Bebeléu, onde quer que você esteja, esse vídeo é para você. A ideia foi tua. Um dia a gente se encontra. Te amamos. Fala, meu povo! Minha pova! Eu sou o Sam e você está no canal Total. Joga para cá esse teu sorriso e assim já posso dar minha missão por cumprida. Vamos dar uma moral pro canal? Já somos quase 250 inscritos. Então, cola, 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 cola o dedo nesse botãozinho e se inscreve no canal. Valeu mesmo! Bora cair dentro do vídeo! É, galera, Halloween passou, mas isso não quer dizer que a gente não possa falar dele, não é verdade? Sim, pô. Afinal de contas, o medo tá sempre ali, espreitando na esquina, esperando só você vacilar pra ir lá e. Creu! Fazer de você mais uma vítima. Mas não é qualquer um que impõe medo e respeito assim não, hein? Tem que ser casca grossa, pauleira, bicho solto. Pois é, hoje a gente vai falar desses seres sedutores, elegantes, sanguessugas e tão velhos quanto a rainha da Inglaterra. Inclusive já tivemos um como presidente. Bravo! Vamos falar de vampiro. Essas criaturas sedentas de sangue, que não podem aguentar um pão com alho no churrasco, pegar uma prainha e nem ousar botar os pés numa igreja. Ou será que sim? Então prepara o crucifixo, a estaca e o alho, porque hoje vamos falar de três histórias de vampiro para gelar o sangue. E que você não pode perder de jeito nenhum, nem que a vaca tussa. Começando então com uma história muito louca, surreal e cômica. Sim, é hilária. O que fazemos nas sombras? Essa história bem cotidiana e real de vampiros não vai deixar você indiferente. Escrita, dirigida e protagonizada por Taika Waititi, sim, aquele maluco lá dos filmes de Thor, e também por Jemaine Clemente. O que fazemos nas sombras é uma comédia descarada e sanguinária. Sanguinária, sacou? Onde acompanhamos um grupo de vampiros que moram juntos dividindo um apartamento. Com o formato de mockumentary, o que seria um falso documentário, nessa história maluca seguimos uma equipe de reportagem que, aliás, usa crucifixo o tempo inteiro, e os vampiros da casa, cada um com seu perfil específico. O doidão do grupo, o palhaço, o certinho, o mais velho e, claro, o mais novo, que quer mostrar todo o seu serviço para essa estranha galerinha do mal. Vemos o seu dia a dia, as noitadas em busca de comida, os riff-raffs com outras espécies e uma série de maluquices onde podemos ver-nos facilmente identificados com esse grupo de vampiros patetas. Sério, gente, esse filme é muito legal. Tem umas sacadas muito engraçadas e muito sem noção. Mas confesso que não é para qualquer gosto, não. E, inclusive, já fizeram uma série do filme que também tá rolando por aí. Imperdível. Próxima parada, um clássico do gênero. Drácula, de Bram Stoker. Sim, eu tô ligado. Filme mais velho que poeira de supermercado. Mas quem falou que não pode ser bom por ser velho? Quem falou que a boca é tua, rapá? É vintage. Uai. Baseado no genial e fantástico livro do mesmo nome, Drácula, de Bram Stoker, dirigido por Francis Ford Coppola, é uma obra-prima que vem com todos os elementos do gênero. Protagonizado por um ainda não consciente de seus poderes, Neo, quero dizer, Keanu Reeves. Ah, inclusive, para quem não se lembra, sim que tinha vampiro na Matrix, hein? É só ver aquela cena lá em Matrix Reloaded, onde eles encontram aqueles carinhas numa sala vendo um filminho bem suspeito. Mas vamos voltar pro filme. Drácula, de Bram Stoker, é sem dúvida aquele filme que você pode ver toda hora, em qualquer lugar e com qualquer pessoa. E eu mexi a minha cabeça várias vezes para falar isso. E ainda que a Winona Ryder não acrescente muito ao filme, nosso Gary Oldman toma conta do recado. E ainda de quebra tem o Anthony Hopkins. Tá ruim não, hein? Tá gostando? Então fortalece, não esquece aquele like e se inscrever. E terminamos a lista com essa raridade, Martin. Se você acha que o filme de antes era velho, camarada, esse aqui tem mais pó que helicóptero de político mineiro. Rapá, cuidado com essas coisas. Martin é um filme de culto, dirigido pelo rei da Zumbilândia, George Romero, que se atreve a deixar os fedorentos de lado para mostrar um vampiro estranho.
que pelo visto tem uma doença rara. Esse George Romero adora bagunçar tudo. Em Martin, o comportamento do nosso herói é visto como vampirismo. E tem o seu tio chato, pra não dizer maluco, azucrinando a vida do moleque. Enquanto mesmo só tenta sobreviver. Ah, e claro, não pode faltar aqueles super defeitos especiais, com muita tinta vermelha, ketchup e cortes de uma cena a outra que não tem nada a ver com nada. Fechou o caixão então? Por quê? Porque chegou a hora da recomendação do dia. A recomendação de hoje também é para deixar o sangue gelado. Vampirismo puro. Tô me referindo à série Castlevania. Sim, mais vampiros e sangue. Castlevania é uma adaptação animada do clássico jogo de videogame da Konami, que nos maravilhou por anos e anos, com verdadeiras joias como todos os jogos da Nintendo, com exceção de Castlevania 2, fala sério, Super Nintendo, PlayStation, Sega Genesis, PC e mais. Nessa adaptação, Castlevania tem como enredo base o jogo Castlevania 3, Dracula's Curse, inclusive um dos melhores da saga, onde vemos o tataravô? Bem, antepassado do Simon Belmont, Trevor Belmont, na sua odisseia de derrotar o mal no vilarejo onde perambula. Em Castlevania encontramos conhecidos personagens, como Saifa, Alucard, a Morte e, claro, Drácula. Pena que não tenhamos o ladrão Grant de Castlevania 3. Mas também é substituído genialmente pelo carismático personagem Saint Germain. Além de contar com outros personagens referentes de outros jogos, como Hector, Isaac, Carmilla. São quatro temporadinhas que você ventila, ó, rapidinho. Castlevania é, sem dúvida, uma homenagem à saga do videogame. E uma história maneiríssima de terror e vampiros que não deixa nada a desejar a nenhum outro projeto. E aí, gostou? Não gostou? Dá tua opinião aí. Deixa teu like se você também curte aquela história de vampiro. E se não, também, ora pois. Comenta aí teu filme de vampiro ou vampira favorito? O mais bizarro? Aquele vampirão brabo mais sinistro? Falou então, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima. E até lá. Cuidem-se muito. Não esqueçam do super importante like e, principalmente, se inscrever no canal. Beijo! The vampires remain